ser, é modo de viver, alegre e contente. Dançando e cantando, touros capeando, bravo e valente. Calma, rapaz! Tá bom, vamos piscar mal, aí. Se fraco, se não é para estar mas ainda foi o que chamei, estava aqui. Leva todo o ano sempre a festejar. O seu povo sou a que está constantemente. Então, senhora, gostou de ver aqui o touro a bater? Não, não gostei nada, fiquei com medo. Vocês estão altos, onde chega aí? Aqui ainda tinha medo. Mas pelo menos deu uma graça. Deixa essa macaca. Ah, isso aqui, isso foi coisa medonha aqui, hein? Foi bom. Olha, meu amor. Epa, hein? Vais guardar para a recordação. Não, era 64. É muito bem, muito bem. É, sim. Um comentáriozinho aqui à tourada da Serreta. É, eu acho que a tourada voou boa, foi bem, ninguém se magoou. Teve aqui um touro muito forte que gostei, 408.
encantada, por dois apaixonada, a vinhas a valer. Vamos, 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 v